sou Boot do Richard, a minha marca de calçados de aventura. Bom, hoje tenho novidades, como sempre. Chegaram mais antas. Vocês acompanharam que o nosso macho de anta morreu, é o Piuí, há um tempo atrás, velho conhecido da Cibele. Cibele tá aqui como nossa veterinária, assumindo cada vez mais aquilo que ela ama fazer, que é cuidar de silvestres. Ela faz cachorro e gato também porque paga a conta, né? Mas ela ama os silvestres, como eu, né? E hoje quero apresentar a vocês as novas integrantes da casa, os antos que chegaram. Obviamente, sempre com todos os bichos que entram na minha casa, tudo com nota fiscal bonitinho. Não compre animais do tráfico, compre animais somente legalizados. Bom para a natureza, bom para você, bom para todo mundo, certo? Para não contribuir com um comércio que é desumano, para não falar outra coisa, enfim. Ok, vai deixando o seu like já, vai se inscrevendo no canal se você não é inscrito. Essa é a Casa dos Bichos, cada vez fica melhor. Olha como tem orgulho do que a gente tá fazendo aqui. Tá ficando cada vez mais bonito. Você viu os coatis aqui agora? Ei, sentis montes. Cadê? Cadê esse gandão? Aí tem que dar um carinho nele, só deixa eu dar um carinho nesse cara. Bom, o que nós vamos fazer hoje? Nós vamos vermifugar as antas. Como as antas chegaram, elas ainda estão um pouco arredio, estão se adaptando aqui ainda. Então a gente vai começar fazendo a vermifugação. Só que como ela ainda está arredia, nós vamos colocar o vermífugo dentro da banana para o Dai, que tem mais contato com elas, conseguir dar a banana para ela poder comer. E a gente garantir que elas comeram e tomaram o vermífugo. A gente está usando vermífugo para cavalo. Para cavalo. Que é muito parecida. Bom, se você olhar a anta, as antas, elas têm um descendente comum com o cavalo. A diferença é que ela, ao invés de ter um casco único como o cavalo, ela tem na frente com três casquinhos. Elas têm crinas, pode ver que tem crina. Você acha que ela vai pegar na sua mão? Se ela não pegar na mão, você só deixa pra ela. Bingo. Boa! É, infelizmente a gente, eu não sei, os criadores têm que aprender a mandar esses bichos. Gente, o bicho chega já juvenil assim, ou adulto, você criou desde pequeno, cara, deixa manso, meu Deus do céu, cara. Muito mais fácil. Muito mais fácil, pra eles, pra nós, pra todo mundo. Um bicho que não vai voltar pra natureza, foi criado num criador comercial, porra, vai terminar na casa de um cara. Porra, não é bicho pra introdução que precisa ser selvagem, é um bicho que vai... É pet, aqui em casa é pet, é uma anta, pet. Eu comprei com nota fiscal, entende? Então não tem sentido de chegar esse bicho bravo, cara. Tem que trabalhar o bicho, tem que chegar manso, tem que chegar mansinho. Ó, eu vou já dar, é jogo já tirar essa casca pra não ter que descascar. Pra ela não querer comer, mexer na casca. É, mexer na casca já vai direto. O que mais vai pra eles? Pra anizém? O anizém. Ah, isso é uma outra coisa. Como, aqui todo bicho que é estressado vai no anizém. Você tá estressado? Daí. Não, tô calminho. Ah, então não precisa de anizém. Tá, eu preciso que eu... Bicho pequeno, uma borrifada, três vezes ao dia. Homeopático. Realmente funciona demais. Eu era um cara meio assim com homeopatia. Eu falava, será que vai, que não vai? Eu descobri a homeopatia humana através dos animais. Que eu vejo muito veterinário hoje trabalhando com homeopatia. A gente tá dando isso aonde? Tá, onde que você tá aplicando, Anizem? Na comida. Na comida? É. Tá, beleza. Como é um animal que a gente também não consegue aplicar na mucosa, nada disso, pra não estressar e a gente conseguir fazer amizade, tudo a gente faz à base na comida.
Então a gente aplicando na comida, a gente oferece para ela, ela tem a ingestão. E não tem problema de superdosagem, porque é homeopático, então é de boa. Beleza. Aí nós estamos dando agora o Equitra, que é o antiomítico, o vermífugo, que é para cavalo, estamos dando para anta também. E nós vamos dar o que serve para cavalo, o Revigorade, que é uma bomba, mano, pro bicho. Daquela. Pela adaptação, estresse. Tudo suplementos, é tudo suplemento. Aumenta então. A imunidade. É isso aí. Esse aqui vai pra essa que você já deu, tá? Tá. E aí nós vamos tentar dar pra outra lá. Vai dar trabalho esses bichos, mano, pra deixar eles do jeito. Agora eu não queria que a outra fosse, queria que a grandona, qual é a grandona? Que tá atrás, né? Agora, essa é a hora. Separado. É. Vamos aqui pra baixo. Isso, ela tá indo. Isso. Eu entro agora. Afasta, Sibili, pra ela confiar em subir. É isso aí. Aí. Ótimo. É ali mesmo, tá? É na outra. É isso aí. Vamos lá. Deixa ela tranquila, ela vai comer. Eu vou dizer uma coisa. Se trabalhar esses bichos bonitinho, dá pra ficar. Aquela também. Aquela de manhã cedo já chego. Ela já vai comigo lá. Tá, mas aquela trabalhando devagarzinho, vai, eu vi, ela ali, por exemplo, ela podia ter subido, que tava livre, ela ficou ali olhando pra mim, de boa, não sai, não é que ela saiu desesperada. Não, ela tem respeito, não tá com medo ainda, entendeu? Não conhece. Primeiro, mas ela dali é bem boazinha, ela tem foto com ela. Já tirou, já? Já. Assim, tipo assim? De boa? Já deu um coça-coça nela, já. Não? Ela já deitou, não? Não, deitou. Comeu? Comeu uma banana ali. Boa. Manejo é tudo. Manejo. Manejo é tudo. Sensacional. Ah, que bom. Bem-vindo a casa. Fico feliz de você estar com a gente, sabia? Sim. Mais uma vez. Sabe? Né? É. Sim. Que legal. É isso aí. Na descrição do vídeo você encontra todos os contatos da Sibili. Você vê que a gente descobriu, pô, como é que a gente... Eu tinha falado, pô, será que vai ter que sedar o bicho para poder... Você vê que aí ela falou, não, vamos, banana é a chave, alimento, vamos dar o banana, pô, mas será que vai pegar? E aí deu certo, cara, que eu adoro quando o fulano dá certo, você também gosta? Oh, perfeito. Que bom, cara, olha como sempre vai ficar. Sempre dá certo, né, pra gente, né? Gente, ó, só pra vocês irem vendo aqui, ó, lá é onde a gente tá construindo lá o aviário, certo? Uhum. Tá em vias D, vai ter vídeo em janeiro, vocês vão ver o vídeo desse aviário já. Ali, olha, onde a gente colocou, tá vendo? Lá em cima onde tem aquele toldo, onde a gente vai montar a horta hidropônica. Aqui, ao lado dessa parede, do lado de trás, aqueles recintos vão tirar e aquilo vai virar o recinto da águia chilena. Todo comprimento ali, todo bem comprido, pra gente poder trabalhar o voo dela. E aqui, por enquanto, é onde tem os cavalos, mas a gente já tá com outro planejamento. Vai ser a nossa nova sala de cursos, vai ser aqui. E lá vai se transformar numa veterinária. Tudo isso aqui vai ser uma veterinária. A gente vai fazer uma veterinária padrão ali. Show, pra todo mundo. Fazer bom, tudo aqui, certo? Resolver tudo aqui. Tudo aqui mesmo. Precisar estressar um animal, tirar daqui. Exatamente. Então, esse é o nosso plano. E graças a vocês que nos acompanham, a gente tá conseguindo realizar ele. E sim... Richard, esqueceram de fazer... Tem toda a razão. Não esqueci. O reality, assim que eu terminar o aviário e terminar o serpentário que tá embaixo... É quando a gente vai começar o reality. Eu prometo que eu vou fazer, eu quero fazer o reality. Vai acontecer. Mas tem que estar em condição de receber vocês adequadamente. Vocês viram já como a gente transformou essa parte aqui, né? Tá bem bonito, né? É isso aí. Beleza? É isso. O que você vai pedir pra eles? O like e se inscreva no canal. Né?